Da Polícia Militar do Estado de Goiás, na pessoa do Major Marcelo Eurípides Furtuoso, nosso regente geral, agradece a todos pela presença, desejando um feliz Natal e um ano vindouro cheio de muitas realizações e esperança. Que o nosso bom Deus abençoe a todos e muito obrigado por estarem presentes nessa noite. Uma salva de palmas ao Corpo Musical da Polícia Militar. As crianças do coral que vieram de Deus Corpus estão aqui à esquerda do palco.